do Brasil. Um beijo para dona Tereza, mãe do Paulinho Criciúma. Um beijo para dona Eli, para minha mãe. E extensivo, é claro, às mamães de todo o Brasil. Times em campo. Já já a bola rola. Você vai curtindo com a gente o Brasileirão. 3-2 no Santos. E agora a rodada segue. Vamos com os hinos. Daqui a pouco as escalações de Avaí e Vitória, que se enfrentam pela primeira rodada do Brasileirão 2017. Depois aí o hino de Santa Catarina, como de praxe, os cumprimentos no centro do campo. Vamos na sequência as escalações das duas equipes. Apita o jogo Felipe da Silva. Os auxiliares são Ivan Bom e o Luciano Hogenbaum, trio paranaense, para as estreias de Avaí e Vitória no Brasileirão. Saída de bola para o Avaí, começa o Campeonato Brasileiro para Avaí e Vitória aqui na ressacada em Florianópolis. Entrando aí na reta final, Denilson vai ganhando o ritmo. Betão. Betão protege. A arbitragem está dando falta de ataque, posse de bola para o Avaí. O Avaí fica esperando o erro do adversário. Já chegou com perigo. Júnior Dutra. Falta nele. Na sequência, falta em cima do Júnior Dutra. O René ofereceu o erro e o Avaí muito longe na luta contra o rebaixamento. É essa a expectativa. O Avaí entende que o Vitória é time do campeonato dele. O Avaí aliou bem o William Farias. Na esquerda, Cleiton Xavier. Bom lance para o time do Vitória. Está lá dentro, desvio de cabeça para o gol. Bola perigosa. Desvio de cabeça do Rafaelson. Você vai conferir o lance outra vez. Cleiton limpa a jogada, manda para a área. E o Rafaelson de costas para o gol. Boa roubada do Luan. Falta em Júnior Dutra. E um empate. 5 gols do Avaí, 6 gols do Vitória. Virada do Alan Costa, bolão, chegou o Patrick. Bandeira que sobe, impedimento marcado. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Fiat Toro 2.4, venha conhecer. Você reviu o lance ali, conferiu que o Patrick realmente estava um pouquinho adiantado. Aparecendo bem lá pela direita o Patrick. A bola é do Avaí. Que lindo lance do William Farias. A melhor chance do jogo. Torres do Vitória também não gostou. Ó, o Vitória. Bola para a área. A bandeira subiu. Não está valendo nada disso. O Vitória marca, mas não vale. O David mandou para a rede, mas o Luciano Hogenbaum pegou o impedimento aí do jogador do Vitória e pegou bem, né? Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Saiu errado, vem Denilson. Ele também erra. Boa recuperação de William Farias. O Vitória não liga o contra-ataque, falta para o Avaí. É, e o... Dá uma adiantada agora o time do Avaí. Foi bem por ali o Capa e arrumou uma falta perigosa. Aposta muito nessa jogada de bola parada para chegar aos gols. Pouco. É durante esse primeiro tempo. O Avaí joga marcando dentro do seu próprio campo. O Vitória tem mais o controle da bola. Acho que os times têm que se estudar mais como o time adversário joga. Você estuda antes, durante o jogo você vai explorar os pontos fracos do adversário. E isso não tem acontecido, ao menos, nos primeiros 45 minutos. Chegamos a 46, quando Felipe da Silva apita, aponta ao centro do campo. Fim de primeiro tempo, ressacada Florianópolis. Início de Brasileirão para Avaí, Vitória 0-0 no primeiro tempo. Já está pronto para dar o primeiro toque na bola o Rafaelson. Bola que rola, começa o segundo tempo. Foi travado por William Farias. Luan, William Farias pegou o Luan. Para um cartão amarelo. Por falar nisso, não temos nenhum cartão amarelo no jogo, ó. Veja como chega atrasado aí o William Farias. Lance de perigo a favor do Avaí. Marquinhos cobra, bola perigosa. Olha o alemão de cabeça para o gol e ela passa. Que chance teve o alemão. O assistente levantou a bandeira lá do outro lado. Pegando o impedimento do alemão. E pegou bem, né? Veja como quando o alemão sobe, a bandeira sobe. E o goleirão Fernando Miguel... Você está revendo a linha do impedimento outra vez aí, não há qualquer dúvida.
Divide Cleiton Xavier. E na sequência ele comete a falta. Falta de Cleiton Xavier para cima do Rômulo. Aí para a bola o Marquinhos. Tem empurra, empurra lá dentro. Fernando Miguel. E chocou-se de novo ali com o jogador do Avaí. Agora me pareceu com o Júnior Dutra. Você começa voando aí no Brasileirão. Atropelando o Sport. Nesse domingo de futebol de muitos gols. Por enquanto 0 a 0 aqui. Vem aí o primeiro cartão amarelo do jogo. E é para o zagueiro René Santos. Por essa falta aí no Júnior Dutra. Nossa, atrasado demais. Perdeu o compromisso ali o René Santos. Duas alterações de uma vez no time do Vitória. O Avaí, Júnior Dutra, o carrinho, o Avaí pede pênalti. Essa pressão toda em cima da arbitragem por causa desse lance aí, ó. Paulinho Criciúma. Pênalti. Ele erra na bola e pega com as duas pernas no Júnior Dutra. Então é um pênalti inquestionável. Tabelinha do Avaí, vem o Capa. Falta. William Farias em Capa. Falta perigosa para o Avaí. Queria cartão nesse lance aí, ó. Tá aí o cartão amarelo para o William Farias. Vem para a cobrança de falta. O Avaí, bola perigosa no Alemão. Desvio e tem uma bandeira levantada lá já marcando o impedimento. Aí o lance mais polêmico do jogo, ó. Patrick. Boa jogada. Ótima presença também ali do Luan. A bola está saindo, o assistente confirma o tiro de meta. Rolou uma indecisão ali, o Vitória queria escanteio. E aí está, Felipe da Silva pita a ponta ao centro de campo. Fim de jogo na Ressacada. Avaí e Vitória estreiam com empate no Campeonato Brasileiro. 0 Avaí, 0 Vitória. Tá vendo aí o capitão do Avaí, o Betão, reclamando com o árbitro. E a Alessandra Flores acompanha a saída dos jogadores, vai ouvir os personagens da partida. Como é que foi, na tua opinião? Foi pênalti mesmo? Bom, o que eu posso falar do lance é que eu ia correr pra bola. O zagueiro foi infeliz no lance, escorregou. E ele me deu uma tesoura ali. Né? Não tinha por que se jogar ali, é bola de gol. Né? A interpretação do árbitro foi outra. Com certeza mudaria pra gente aqui, mas agora já foi, não tem como voltar. O jogo foi bem disputado, acredito que ele não teve má fé, mas é um lance que mudaria com certeza para a gente o resultado.